E a justiça negou hoje pedidos feitos pela defesa do acusado de matar a estudante Mariana Tomás. Entre os pedidos está um exame complementar no corpo da vítima. O juiz alegou que os laudos cadavéricos ainda estão em processo de elaboração e ainda nem foram apresentados aos autos da investigação. Ou seja, não se pode considerar incompleto ou inconclusivo o que ainda não foi analisado. Mariana foi enterrada no domingo no estado do Ceará. E você, está precisando